Olá, como vai você? Espero que esteja muito bem. Eu estou muito feliz e hoje eu vim vestida, eu vim trajando aqui a menina bonita do laço de fita. Que legal, não é mesmo? Hoje nós queremos falar também de um texto muito interessante aqui em português. Esse texto, ele tem como título Tangolomango. É uma parlenda e é chamado Tangalomango, sendo uma parlenda e também uma cantiga, um texto cantado que vai amarrando as novas ideias e vamos aumentando as palavras e diminuindo também alguns elementos. E aqui está essa parlenda diferente. Alguns de vocês já devem ter conhecido. Bom, nessa atividade, nós iremos completar esta parlenda. Você também pode fazer uma pesquisa para ver tanto essa parlenda quanto outras que existem. É um gênero textual divertidíssimo de nós trabalharmos. E como ficaria aqui essa parlenda? Estava no lugar da imagem, eu vou colocar. Eu não vou poder chamar de idosa, senhorinha, porque na parlenda, como ela está pronta, ela está escrito a velha. Mas não é com falta de respeito, não é? É apenas para nós brincarmos. Estava velha em seu lugar, veio a mosca lhe fazer mal. A mosca na velha, a velha fiar. É muito engraçado. Então, a música seria: Estava velha no seu lugar, veio a mosca lhe fazer mal. A mosca na velha e a velha fiar. E vamos cantando e vamos criando e também amarrando uma ideia na outra. E é algo bem interessante porque trabalha bastante a criatividade que eu sei que você tem sobrando. Então, depois de completar essa parlenda, você terá um outro desafio. Junto com a sua família, você também poderá produzir um texto. Só que esse texto, ele precisa ter sim a preocupação da pontuação, do início de frase com letra maiúscula, do recuo dos dois dedinhos para começar um parágrafo. Deve organizar com parágrafos, pelo menos três parágrafos. Mas eu sei que você vai conseguir mais. Essa parlenda do gato maltês, que está lá na página 10. Dê uma lida, retome a leitura desse texto, dessa parlenda, na página 10, e você vai escrever situações engraçadas e curiosas com gatos divertidos. Por exemplo, a parlenda diz que é o gato maltês. Mas por que não um gato holandês? Por que não um gato francês? E aí você vai criando. Era uma vez o gato francês. E vai inventando histórias que são divertidas. Você cria a sua história tomando os cuidados da produção de texto que nós temos aprendido. E no final ali, você coloca o ponto final. Essa é uma atividade bem legal que você irá realizar com a sua família se você não conseguir entrar na aula do Zoom. Mas se você pode entrar, vem comigo para que possamos juntos, com os amigos, brincar com essa parlenda e criar situações bem legais para nós lermos juntos, ok? Espero vocês. Um grande beijo e até mais. Tchauzinho!